and I'm burning like fire, and you are cold as ice. I'm drawn in desire, and you have to think twice. It's hard to keep smiling when I try to set things straight. You're on a mission. Passei no GPS aqui, pessoal. Aí o lugar aqui não tem nem sinal, mas ficou gravado que aqui tinha uma gruta chamada Gruta dos Índios ou Grutão dos Índios. Aí eu desci aqui para dar uma olhada. Parece ser bonito o lugar aqui. Vamos ver o que tem aqui. Tem um riozinho ali embaixo. Lugar bem tranquilo. Gostei daqui. Vamos ver o que tem ali. Será que tem queda d'água ali? Barulho forte de água. O lugar aqui é bem encravado embaixo da montanha. Eu acho que deve ter esse nome relacionado a índios, porque eu acho que devia ter tribos indígenas por aqui, eu acho. Alguma coisa assim desse gênero, não sei, porque não tem nada informativo aqui. Só sei que eu gostei aqui do lugar. Vou dar uma olhada o que, que tem mais lá para baixo, no outro ponto. Eu acho que deve ter uma trilha que desce lá, vou dar uma olhada. Eu não posso demorar muito aqui, acho que uns 10 ou 15 minutinhos no máximo, porque eu vou cruzar essa serra e eu não quero que anoiteça aqui. O lugar aqui para chegar, para passar por aqui é tão estreito que só passa um carro, né? Então são quilômetros e quilômetros de estrada de chão, só que só passa um carro. Bom, agora eu achei uma outra trilha aqui e vou descer ali, que eu acho que dá para chegar lá onde é que tem o barulho da cachoeira lá embaixo. Vou ali dar uma olhada. Olha aí, achei a cachoeira. Parece ser bonita. A queda d'água ali. Olha aí, pessoal, que legal. Bom, desde já vou agradecer a vocês aí por terem me acompanhado. Eu vou filmar mais um pouco na estrada, só até eu me localizar. Depois acho que vai terminar a gravação. Ou se eu achar alguma coisa mais interessante lá pela frente, eu gravo mais um pouco também.